Saindo da pousada, indo para Monte Verde. E logo de cara, já uma subidinha de 3 quilômetros aqui. Subidinha que vai dar na bifurcação do Juncal. Vamos lá. Até agora, tranquilinho. Vamos ver como é que tá lá para frente. Bora! Cachoeirinha aqui, ó. Bom dia. Bom dia. E aqui ó, paradinha estratégica, só na bananinha, maçãzinha. Gente, tudo isso para ir no banheiro, olha uma coisa, olha isso. E o povo já foi embora, ó. O povo já foi embora. Voltar para Gonçalves, para lá, para cá, Monte Verde.
mas ninguém pedala, mas foto. Olha aqui, ó. Já vai. Ficação de Jaguari de cima. Aqui nós, aqui você se lembra, né? Nós paramos aqui já, ó. Pra lá. É, foi aqui. Nós viemos de lá e aqui nós subimos lá pra aquela onde tem a visão da Pedra de São Domingos. Chegando mais próximo de Monte Verde. Bairro Bom Jardim. Olha que bacana aqui. Capelinha Nossa Senhora Aparecida. Aqui, ó. Salve Nossa Senhora Aparecida. Show de bola. Arthurzinho aí, ó. Vamos lá, estamos chegando. Fala, Dedê. Hoje foi. Ó. Curva da Mata aqui, ó. Fazendo, olha que